precioso és para mim, querido. Não, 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 se olhar aqui, ó. Agora eu vou passar na bagunça aqui. Agora vamos mudar de lugar. Agora vamos mudar, vai ver se fala aqui, ó. Você não conhece, você não tá muito acostumado a estar com ele. Mude de lugar. Mude de lugar, vai, ó. Eu preciso de ti. Querido irmão, precioso és para mim. Querido irmão, eu preciso de ti. Querido irmão, precioso.